Jogo importante no estádio Presidente Vargas. 13 buscando a reabilitação no estadual. E o São Paulo Cristal na fuga das últimas posições e consequente rebaixamento. O Galo começou levando perigo em uma reposição rápida de Jefferson para Cachito. Quase gol de Thales na sequência. No escanteio, o zagueiro Breno Calisto tentou e encontrou o goleiro bem colocado. Desta vez, quem deu trabalho a João Manuel foi Rafael Oliveira. Grande defesa. Pressão do Galo e nada de gol. Dessa vez com Cachito. Mas na rede, pelo lado de fora, não vale. Aos 41 minutos, o estreante Moacir Júnior se viu obrigado a fazer uma substituição. Almir sentiu uma pancada no rosto e deu lugar a Alexandre. Um primeiro tempo totalmente alvinegro, com a bola cruzando a área do Carcará, sem ninguém para mandar para as redes de João Manuel. Gol mesmo só aos 15 minutos do segundo tempo. Breno Calisto mostrou categoria de atacante após bom passe de Gilmar. 1 a 0 para o 13. Uma grande bola também do Gilmar, né? A gente se entende muito bem, tanto no meu lançamento para ele como ele para mim nessas bolas. E tive tranquilidade, né? Com moral, o capitão foi acalmar a torcida atrás do banco visitante. Só que a partir daí, o Galo ainda chegou na tentativa de Rafael Oliveira e passou a ver Jefferson travar um duelo com Birubiru, salvando o Galo nesse lance. Nilson falhou, mas para a sorte dos donos da casa, Lúcio Curió vacilou e deu tempo da defesa se recuperar. O Galo ainda tentou pela direita sem sucesso. E o último lance da partida foi com mais um capítulo entre Jefferson e Birubiru. Milagre do goleiro alvinegro. A pressão final visitante não deu resultado. Desde o começo do campeonato a gente vem batendo na trava aí, tentando a segunda vitória, mas infelizmente os times adversários estão superior da gente. Não no, na forma de jogar, mas os caras pegam uma bola ali, falgou, a gente vem duas, três bolas aí, o goleiro hoje dele foi feliz, fez aquelas duas defesas ali que você viu, mas agora é trabalhar para a próxima partida. Fim de jogo no estádio Presidente Vargas. Vitória sofrida do Galo da Borborema. 13-1, São Paulo Cristal 0. A gente ganhou, né? Ganhou, mas a gente sofreu bastante, né? Uma coisa que a gente tem que acertar, né? Acho que pesou um pouco as pernas também. O gramado do PV está um pouco pesado. E tanto para os dois, só que tem aquele emocional, né? Você fez o gol, começou a recuar um pouco, entendeu? Coisa que a gente não pode fazer. Dá parabéns ao Jefferson também, duas defesas também, dois milagres, né? Lógico que ele está ali para defender, mas duas bolas difíceis, né? Foi bem dizer a queima-roupa. Só que importa é a vitória, né? Agora aí o professor é bastante inteligente, usa bastante vídeo, né? E pelo vídeo a gente vai conseguir acertar essa semana o que a gente errou.